juntos. Eu estou em Moçambique, mais propriamente na ilha de Bazaruto, uma das ilhas mais bonitas da África, arrisco-me a dizer, e vou falar um bocadinho com o Marcell, com o JP, que é produtor, e com a Candy, que é maquiadora, porque nós viemos aqui fazer uma sessão fotográfica que vocês vão poder ver. A ideia criou-se quando nós fizemos o vídeo do DJMARCELL, ok? Contigo. Sim. Através desse encontro que a Cláudia Mittler, que foi a iniciadora desse projeto, e falou, por que não fazer fotografias? Eu gosto beleza, eu gosto dessa área. Essa viagem foi mesmo uma aventura, uma experiência, mas acho que, como vocês vão ver, conseguimos fazer uns fotos muito lindos. I know you work with Marcell. How is it? It's the best. Marcell is one of the best producers. Besides producing, he's someone that you could really relate to and feel comfortable with when you're working with him. So for me, it's the best. What you most like to do, videos or photography? Personally, I don't really find it much different because you still need to do film strong makeup. So there isn't really a difference, and I don't right now have a preference. I don't mind either one. She's the best in Mozambique. LAMY. Para mim foi muito nice fazer as fotos. Já tinha feito antes, mas assim, para tipo com moda, com fotos com tema e tal, foi a primeira vez. Foi muito nice, muito divertido. Unir as fotos, unir aqui o sítio onde estamos, foi completamente 100% muito divertido. Eu pessoalmente gostei. Estamos agora com a nossa stylist, que é a Cláudia Mittler, que teve toda a ideia de fotografarmos com o Marcell pela primeira vez, e vamos falar um bocadinho com ele. E como é que foi fotografar em Bazaruto? Bazaruto foi um sonho, foi uma aventura, foi aquilo de ver, trabalhar no vídeo do DJMARCELL e conhecer o Marcell, conhecer esse pessoal todo. Já estamos a produzir coisas que no internacional todo mundo tem agora a visão para a África. Gostei de Bazaruto. O trabalho acho que tu não estás a ver ainda, mas é uma bomba. Nós despedimos-nos aqui do DJ Marcell.